A campanha nacional de vacinação contra a gripe começa amanhã. A meta é imunizar 24 milhões de pessoas até o dia 25 de maio. E este ano, pela primeira vez, os presos vão ter acesso à campanha. O repórter Adilson Mastelari está ao vivo no Palácio do Planalto e tem mais informações. Adilson, boa noite. Boa noite, Renata. A vacinação nos 65 mil postos de todo o país é para idosos, gestantes e também crianças entre 6 meses e 2 anos de idade. Essa vacina protege contra os três principais vírus da gripe, como o influenza A, o H1N1. Importante lembrar também que este ano, 96% das doses que foram distribuídas foram fabricadas aqui no Brasil. A vacina não é indicada para quem tem alergia a ovo ou teve algum tipo de reação adversa nas doses anteriores. E importante lembrar também que quem não for vacinado neste sábado deve procurar o posto de saúde mais próximo de casa nos outros dias da semana para receber a dose. Só de investimento nas vacinas são 270 milhões de reais só para produzir essa vacina. Nós produzimos 30 milhões de doses e tem um investimento, além da produção, que é da mobilização, de como chegar essa vacina a todas as pessoas. Para todo mundo ter uma ideia, são 27 mil veículos, entre caminhonetes, caminhões, barcos que andam nas regiões ribeirinhas, mobilizados para a campanha de vacinação. Só no dia 5 de maio serão 65 mil postos de vacinação em todo o país, porque não são só as unidades de saúde, mas também a gente aproveita escolas, aproveita shopping centers, local de circulação pública, parques públicos, para garantir a vacinação do número cada vez maior de pessoas.